na sua sala, precisando de socorro, de um amparo, um problema de 16 anos com um adolescente, vocês tentarem dar em 20 minutos a solução. Muitas das obrigações que vocês pensam e são de vocês pertencem ao Ministério Público, à Polícia Militar, ao posto de saúde, pertence ao guarda, pertence ao Poder Executivo, ao sistema de garantia de direito da criança e do adolescente. Então, eu pediria aos conselheiros que não se empolgassem e não pensassem que são super-homens, são meros conselheiros. Nós tivemos um exemplo fatídico no ano passado de uma triste chacina de uma avó intolerante que mandou exterminar os conselheiros em função e a própria avó que tinha a guarda da criança. Nós temos que ter, ao ocupar esse cargo, a sensibilidade. Por isso nós dizemos, educa-se também pelo exemplo. Nesse caso, governantes poderiam demonstrar que têm maioridade moral, maioridade moral, cumprindo e fazendo cumprir a lei, cujo rigor eles querem aumentar. Então, a mensagem que eu deixo é que nós, conselheiros tutelares, que nos dispomos a estar nessa disputa, estamos aqui hoje em nos assumir que nós possamos ter em mente que existem não apenas uma emenda, aquela que eu citei aqui, mas várias mulheres que perdem seus filhos, pobres e negras. E são com essas pessoas que nós iremos lidar. Não estou aqui levantando a bandeira dos sonhos, de que tudo será bom, de que nós iremos encontrar boas condições de trabalho, mas quando a gente se une, quando a gente acredita, as coisas elas acontecem. E é mediante isso, com ação social, como sempre pensei lá em 2012, que eu ouvi uma palestra dizendo assim, os assistentes sociais precisam estar dentro dos conselhos tutelares. Foi com essa frase que eu resolvi me contratar. Foi a partir do movimento estudantil que está ali me apresentando, a União dos Estudantes de Moreno, que tem lutado e tem enfrentado várias mobilizações, que eu agradeço a vocês, principalmente a vocês, com toda a força, porque vocês me elevaram. Essa conquista não é minha, não é de ninguém, essa conquista de vocês e para vocês, porque foi por vocês que eu resolvi disputar. E eu pretendo, com certeza, levar em frente tudo aquilo que eu falei durante a campanha e levar, como foi dito aqui, o Estatuto da Criança e do Adolescente, que é a nossa maior arma e aquilo que nós temos de melhor para poder enfrentar as questões e situações de vulnerabilidade social que tantas pessoas vivem. Então, desde já, muito obrigada, que esse texto fique na nossa mente, porque as emendas estão por aí, que o governo, ele tem essa maioridade moral de entender que essas crianças que estão no tráfico, não é porque elas querem, é porque elas são mínimas. Obrigada. Porque estamos hoje e possamos os conselheiros ali eleitos, legitimamente eleitos, dentro do processo legítimo, dentro do processo transparente, dentro do processo que o edital foi publicado com prazo correto, dentro do processo que foi feito com transparência e com legalidade. E isso mostra o respeito que nós temos pelos direitos da criança e do adolescente. Agora, eu tenho uma história de luta. Infelizmente, a gente não está contando com ninguém do CERCA. Mas em todos os casos, o Moreno está ali, né, Jardim? Se o meu nome deixou aqui, porque nós temos um compromisso, nós temos uma história de avanço. Não posso dizer que está ideal ou não está, porque se está ideal a gente se acomoda. A gente tem uma história de avanço, a gente olha para trás, a gente vê o quanto a gente avançou, o quanto a gente melhorou. E hoje mais um passo que a gente está dando com a posse do novo conselho. Então a minha fala para vocês, Maxwell, Robson, Silvia, Roberto, desculpe, Marília, porque Marília está do lado aí. Roberto e Marília, é que vocês tenham um mandato de muita coragem, porque você levantar a bandeira, como a Marília disse, você levantar a bandeira para defender um segmento que é tão violado, que é tão vulnerabilizado, não é fácil, vocês colocam automaticamente também em posição de risco. Desejo sabedoria para que vocês saibam compreender os limites da intervenção, da competência do Conselho Tutelar, até que ponto vai a minha vontade de fazer, até que ponto vem meu dever legal, meu papel legal, e porque muitas vezes a gente não só Conselho Tutelar, a gente se vê, e trabalha na área social muito comum, a gente se vê se atropelando nos nossos anseios, nas nossas vontades, porque aquilo que faz o nosso papel. Então desejo muita sabedoria, muita força, porque não é fácil, e como o Roberto disse, a vontade de trabalhar junto.
fato de graças abertas para que a gente possa somar. Né? Todo o processo de superação de receitas que nós vimos ao longo dos anos para o município viver esse período de perda de receita. Então, ultrapassando, se quiser concluir feito, a comunidade foi, não é obrigada, a população não é obrigada a participar do processo, mas a comunidade participou de forma maciça, superando as expectativas que se tinha na preparação dessa eleição. Estamos fechando aqui com uma solenidade de posse. Né? Na semana passada, nós tomamos as medidas legais, publicação de diário social, estamos aqui apenas fazendo o ato solene para fazer a entrega dos diplomas e formalizar, nesse momento aqui, junto com familiares, com amigos, esse momento em que vocês assumem essa tarefa nova, importante e que conta com o apoio do poder público, né? Também como um parceiro também da Justiça, do Ministério Público. Vocês têm autonomia nas suas ações, vocês fiscalizam, inclusive, o poder público, fiscalizam as ações que são tomadas em defesa, para garantir os direitos das crianças e dos adolescentes, e da nossa parte não faltará apoio. Nós temos, ao longo destes 3 anos, temos a oportunidade de melhorar a estrutura do Conselho de Tutelar, dotando de veículo à disposição todos os dias, exclusivo para o Conselho de Tutelar, resolvendo a questão do telefone também para os conselheiros, melhorando a remuneração dos conselheiros, a nossa chegada, nós temos essa justiça, é algo que ainda é aquém, é verdade, é aquém, mas dentro das condições nós temos uma melhorada, então reconhecido pelos conselheiros que terminaram o seu mandato, melhorando a estrutura, e é como o Pedro disse, tem sempre algo para fazer, a gente nunca vai ver a condição 100%, o melhor do mundo, infelizmente, no poder público, nós nunca vamos ver, mas nós podemos parar de perseverar, de lutar, para encontrar e melhorar os problemas que, porventura, a gente encontra pela frente. Por fim, só reiterar aqui os agradecimentos aos conselheiros, o Maxwell aqui, ele renova o mandato, em nome dele, agradecer aos conselheiros que fizeram parte do mandato anterior e desejar isso para vocês que estão assumindo quando possam, para que vocês possam fazer aquilo que se espera.